lá, meninas, para o material do nosso porta-toalha, tá bom? Ó, eu vou estar usando tricoline e Oxford, tá? Se você querer fazer inteiro de tricoline, pode, só que daí você encarece a sua peça, tá bom? Por isso, no forro, na parte que vai ficar embaixo, que não vai aparecer, eu vou estar usando o Oxford, tá? Então, bora lá para as medidas. Ó, a parte de baixo, ela está na medida de. Deixa eu virar assim. A parte de baixo está na medida de 37 de largura por 55 de altura. Eu vou cortar o meu tricoline nessa medida e o Oxford, tá? Vou cortar os dois na mesma medida. Aí a parte de a manta R1. A manta R1 eu vou cortar na mesma medida da parte de baixo, tá bom? Porque nós vamos costurá-la as três peças juntas. Aí vamos à medida da parte de cima do nosso porta-toalha. Ela é maior, é mais estreita, mas é maior. Ó, de largura está com 34. Isso vai ficar menor, porque tirando aí 0,5 centímetro de cada lado de costura, tá bom? Ó, de largura está com 34. E de altura. Ok? 34 por 71. Eu vou cortar o tricoline estampado e o Oxford na mesma medida, ok? E vou cortar também, eu escolhi esse poal, que é para estar fazendo um detalhe ali para amarrar o nosso papel toalha. Ó, ele tá na medida de, na largura de 5 centímetros de largura. Vamos ver na extensão toda aqui. 5 centímetros por 1 metro, tá? 1 metro por 5 centímetros. Essa parte aqui, o que é que eu vou fazer com ela? Vou fazer o seguinte, ó. Vou dobrar uma vez a beiradinha, outra vez aqui a beiradinha, ó. Ou junta as duas assim no meio para ficar melhor, mais fácil. Junta as duas. Você pode ir lá no seu ferro e vincá-las assim, tá? Vinquei assim, aí eu dobro, ó, uma com a outra. E vou passar uma costurinha, tá? Bem na beiradinha aqui, para fazer uma tirinha, tá bom? Então, bora lá pro nosso passo a passo do nosso papel toalha, que é esse aqui, ó, tá? Só que é o seguinte, ele vai servir pro papel toalha. Ele tem três suportes. Para esses saquinhos aqui que a gente usa muito na cozinha, que vai ao freezer, tá? E esse aqui que é o papel alumínio, tá? É um suporte para as três peças. Olha que legal! Tudo isso aqui, ó, numa peça só, ok? Então, bora lá pro passo a passo, ok? Do nosso porta-papel toalha. Ah, um detalhe. Ó, pega um pedacinho assim, ó. Deixa eu ver a medida. Tem que cortar um pedacinho que ele tá muito. Esse aqui tá muito largo, tá? Que é pra tá fazendo o ganchinho que vai na parede, ó. Já vou dar a medida deles pra vocês. Tinha esquecido. Ó, 12 de altura por 4 centímetros de largura, tá? Que eu vou fazer igual eu fiz com a tirinha, ó. Venho no meio, venho aqui, junto os dois, vinco no ferro e passo uma costurinha, que é pra tá fazendo o ganchinho pra gente pôr na parede, tá bem? Ok? Então, bora lá começar a nossa peça.
Ó, meninas, vamos lá. É uma pecinha assim, não é, parece complicado, mas não é. Então, preste atenção certinho no que eu tô falando, para vocês não errarem, porque é uma peça bem legal, bem útil na cozinha. Se você ainda não é inscrito no canal Artes da Mari, se inscreva, porque tá saindo muita coisa legal, tá bom? Então, ó, vamos lá. Eu vou colocar, vamos fazer primeiro a parte de baixo, tá? Depois a parte de cima. Ó, a minha manta R1, eu vou colocar ela embaixo, com o lado de cola para cima. A R2, ela tem cola dos dois lados. A R1, só de um lado, tá? Então, eu estou usando a R1 e o lado da cola para cima. Ó, cola com avesso do Oxford. Aí, ó, direito do Oxford com direito do tricoline. Aqui, vai ficar as três peças assim, ó. A R1 com a colinha para cima, com o avesso do Oxford, que é o meu forro. O Oxford para cima, direito para cima, que vai ficar direito com direito do tricoline. E aí, vou alfinetar, tá? Vou alfinetar a volta toda. E passar uma costurinha na largura de um pé de máquina. Ok? Eu vou estar alfinetando, passando essa costurinha, deixando uma abertura de uns quatro dedos para a gente estar virando a peça e já volto mostrar para vocês, tá bom? Ó, meninas, já passei a costurinha, ó. Ó, a costura na volta toda, ó. Aí eu vou refilar agora, tirar os alfinetes, refilar na largura rente com a minha manta, ok? Vou refilar rente com a minha manta. Ó, aqui embaixo, aonde eu deixei a abertura, ó, tá vendo? Pra gente tá virando aqui, ó. Esse pedaço que eu deixei a abertura, eu não vou refilar, porque a gente vai precisar dessa sobra pra tá fazendo o acabamento, tá bom? Então, agora eu vou tirar todos os alfinetes, vou refilar, virar a peça, tá bom? E já volto com vocês, mas eu vou mostrar a vira para vocês, tá bom? Ó, meninas, ficou assim, ó, tá? Bem refiladinho, ó. Você vê que do lado do tricoline tem a largura mais ou menos de 1/2 cm, tá? Mas, e do lado da manta também, que eu cortei rente, mas não pode cortar a linha, ok? Ó, a abertura que a gente deixou para desvirar. Nos cantinhos eu arredondei para facilitar, tá? O acabamento. Ó, aí na hora de virar, tá assim, ó. A manta tem um buraquinho entre a manta e o Oxford. Eu vou virar o que está entre, aqui, ó, o tricoline e o Oxford. Eu vou virar nesse buraquinho aqui, ó. Dessa maneira, ó. Tá? Vou virando aqui, ó, puxando pra fora, ó. A gente usa, eu tô usando a manta acrílica nessa parte de baixo, que é pra poder dar uma sustentação, pra não ficar mole, aquela coisa mole na parede, tá? Aí a parte de cima não precisa da manta, tá? Só aqui a parte de baixo, da manta R1. Ó, acerta os cantinhos, ó. Olha que lindo que fica. Linda essa estampa de cerejinha, eu amei. Meninas, eu vou acertar lá no ferro agora, vai lá no ferro, passa bem certinho, tá bom? Vinca certinho lá no ferro, ó, tá? Aí essa parte aqui aberta, a gente faz assim, põe pra dentro, ó. Vai no ferro lá, ó, e passa assim pra dentro, ó. Aquela ali do Oxford também, todo mundo aqui pra dentro, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou pôr todo mundo aqui pra dentro, vincar no ferro e vou passar uma costurinha de fora a fora na largura de um pezinho de máquina. Essa costurinha, por segurança, ela já vai fechar esse buraquinho. Vou fazer essa costurinha e já mostro pra vocês, ok? Ó, meninas, como está ficando, ó, tá vendo? Olha que lindo.
Olha que acabamento, olha. Tá vendo? Tô finalizando aqui a costurinha, ó. Na largura de um pezinho de máquina, que dá mais ou menos 0,5 centímetro, ó. Devagarzinho, pra ficar bem retinha, bem bonitinha, né? Não ficar a costura torta. Quase finalizando aqui. Aqui, ó, finalizei com o retrocesso, tá? Ó, vou tirar a linha aqui. Então, essa parte de baixo tá praticamente pronta. O que que eu vou fazer nela aqui agora? Deixa eu pôr aqui mais um pouquinho pra vocês. Ó, tá vendo que ficou lindona? Ó, olha que acabamento. Show de bola, né? Agora eu vou dobrar assim no meio, ó. Dobrá-la ela ao meio. Ó. Faça assim pra brincar. Ó, achei o meio aqui. Lembra aquele pedacinho que eu falei pra vocês que a gente ia fazer assim um ganchinho, ó? Vou fazer ele e vou colocar aqui no meio, tá? Eu vou costurar ele e vou mostrar como que costura ele aqui pra vocês, tá bom? Só um minutinho. Meninas, dobrei aqui a minha peça ao meio, ó, e vou fazer um risquinho bem pequenininho com a caneta Bic mesmo, só pra me marcar o meio certinho, tá? Ó, aí eu desviro, tá do lado de trás, do lado que seria o lado avesso, tá? Aí eu pego o meu cordãozinho, ó, junta assim um com o outro, coloco bem no meinho aqui da minha peça, ó, bem ali onde eu fiz o risquinho, e vou passar uma costurinha aqui, ó, assim. Com um retrocesso bem reforçado, tá? Ó, aí eu vou tirar a linha, ó, por ali, certinho assim, ó. Aí eu vou pegar, ó, ele tá pra baixo, certo? Eu vou virar ele pra cima, ó. Ó. Se você quiser vincar no ferro, pode. Eu vou só apertar aqui com o dedo, vai ficar assim, ó. Aí eu viro pro lado direito, ó. Assim. E vou passar uma costurinha aqui. Ó, e a parte de baixo da nossa peça, do nosso porta-papel toalha, está pronto, tá? Eu falo porta-papel toalha, mas é como eu mostrei pra vocês no início, é para as três peças, né? Pro papel toalha, pro papel alumínio e pro saquinho ali que vai ao freezer, ó. Então, essa peça está pronta. Agora, nós vamos fazer a outra peça que vai em cima dessa, ok? Bora lá! Ó, vamos lá, meninas, para a parte de cima agora. É o mesmo processo da parte de baixo, é igualzinho. A única diferença é que não tem a manta R1. Ó, eu vou colocar o tricoline direito para cima. Vou pegar o Oxford e vou colocar direito do tricoline com direito do Oxford, tá? Desta maneira aqui. Vou estar passando uma costurinha de fora a fora na largura de um pezinho de máquina, deixando uma abertura de 4 dedos para a gente virar a peça, tá? Vou passar essa costurinha, virar a peça e passar aquela costurinha igual esse aqui que eu fiz, ó, tá? Essa costurinha para finalizar. É igualzinho, o processo é igualzinho a essa peça, tá bom? Eu vou fazer essa peça
E vou mostrar pra vocês como colocá-la em cima dessa, tá? Bora lá. Ó, meninas, vamos lá. Ó, a peça ficou pronta. Tá igualzinho o mesmo processo da peça de baixo. A única diferença é que não tem a manta R1 e ela fica maior. Ó, perfeito acabamento. Agora, o que que eu vou fazer? Vou pegar a parte de baixo. Ó, vou pegar, colocar, ó, direito da peça de baixo com o avesso da peça de cima. Vou tentar medir mais ou menos aqui, deixar o mesmo tanto aqui, ó, de cada lado, porque essa é menor, então ali sobra. Então, vou tentar deixar ali mais ou menos, o mesmo tanto de cada lado. E vou passar uma costurinha aqui, tá? Passei essa costurinha aqui, vou trocar a minha linha, vou colocar vermelho em cima. Vou pegar um pedacinho de viés vermelho e vou dar um acabamento aqui, ó. Tá? Passar a costurinha ali em cima e embaixo, com o retrocesso aqui. Tá, ó. Que vai ficar assim, ó. Primeiro eu costuro essa peça, deixando, ó, vai dar mais ou menos 1 centímetro de cada lado aqui, ó. 1 centímetro aqui e 1 centímetro aqui. E não é rente com a peça de cima, tá? Deixa aí um espacinho, mais ou menos, tá dando um dedo. Ó, aí vou pegar e costurei aqui com a linha branca. Vou trocar minha linha por vermelha e fazer o acabamento com o viés aqui, ó, tá? Ai, aqui ficou muito grande. Deixa eu tirar aqui um pedacinho. Ó. Dobrando assim, ó, pra dentro pra fazer o acabamento, tá? Que vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá bom? Vou fazer essas costurinhas e já volto com vocês. Ó, meninas, vai ficar assim, ó. E eu tinha esquecido de falar pra vocês no começo do vídeo, na hora do material que a gente usar do viés, como sempre. E também esqueci de falar que não vão 3 peças aqui dentro, mas sim 4, que eu esqueci do filme, tá? Mas vamos lá. Ó, prontinho. Olha que lindo que já tá isso. Ó. Você vê que a peça de cima é maior do que a de baixo, porque a gente vai acertar ela agora, tá bom? Olha aqui, ó, o avesso, ó, perfeito, olha isso, ó, ó, tá vendo? Então, bora lá. Como que eu vou fazer pra encaixar essas peças aqui dentro? Ó, eu vou fazer assim, ó, eu puxo aqui um pouquinho, ó, tá? E coloco o, deixa eu virar, acho que assim vai ser melhor pra vocês entenderem. Ó, coloquei o filme ali. Tá? Aí eu acerto assim, ó. Vou acertando a peça. Aí o que acontece? Eu vi, tenta dos dois lados deixar a mesma distância, tá, meninas? Ó. Aí o que que acontece? Eu percebi que esse tanto aqui vai caber meu filme ali dentro. Eu vou vir com a minha caneta Bic e fazer uma marcação aqui. Ó, na peça de baixo, ó, é só um risquinho só, que depois eu vou passar a costura bem em cima. Ó, na peça de baixo e na de cima. Tá? Ó, vou virar. E aqui a mesma coisa, ó. Medir ali mais ou menos, ó. Vou fazer um risquinho embaixo, ó. E outro em cima, que é onde eu vou vir com a costura. Aí, vou pegar outra peça. Não, eu acho melhor costurar esse primeiro, tá? Vamos costurar esse. Aí, depois a gente vai fazendo uma por vez. Eu acho que vai ficar mais fácil. Bora lá, ó. Passar a costurinha aqui, ó. Tá vendo? Ó, tá marcado embaixo e em cima. Eu vou começar ali e terminar aqui onde eu marquei ali do outro lado, ok? Vamos lá pra máquina. Ó, meninas, como fica, ó. Tá vendo, ó? Aí vai ficando todas elas aqui dentro. Aí, feita a primeira, que tá aqui o papel filme, vou pegar o saquinho do freezer, que a gente usa muito isso aqui na cozinha. Ó, vou colocar ele agora, tá?
Vou fazer do mesmo jeito que eu fiz ali com a primeira, ó. Vejo o tanto certinho que fique com folga, tá? Não pode ficar justo. Ó, vou marcar dos dois lados, aqui e aqui, passar a costurinha, igual eu passei ali. Se você tiver dificuldade em passar a costura reta, você pode estar riscando com lápis, tá? Que sai depois. Ó, feito isso, feito essa segunda, eu vou na terceira, ó. Terceira é o papel alumínio. Coloque ele ali, ó. Aí fiz aqui a costura aqui. Venho aqui e faço a segunda costura, tá? Que daí já vai ficar os três aqui dentro, ó. Tá? É papel fio, o filme, o papel, o saquinho de freezer e o papel alumínio. Aí eu vou virar, ó, passando a costurinha ali certinho, marca em cima e embaixo. Marca em cima e embaixo dos dois lados, tá? Deixa uma folguinha aqui, ó, tá? Aí aqui eu vou passar a última costura. Aí essa parte que vai sobrar aqui, ó, tá? Vocês estão vendo que passa os dois dedos pra cima pra baixo da peça de baixo, ó. Tá vendo? Passou os dois dedos. Mas por quê? O papel toalha, ele é rolo grande, ó. Daí eu vou colocar ele aqui, ó. E tem que cobrir para não ficar pegando poeira. Ok? Por isso que ele é maiorzinho. Então vamos lá. Vou finalizar aqui as costurinhas. Que é igual a primeira que eu fiz aqui, ó. Tá? Vamos colocando cada um, marcando, deixando com folga e passando a costurinha. E já volto para finalizar com vocês, tá bom? Ó, meninas, ó como ficou, ó. Tá vendo, ó? Ó, a primeira costurinha, ó. Tá? Marca certinho que dá certinho, tá? Marca em cima e embaixo aqui, em cima e embaixo aqui que dá certinho. Ó, ficou os três buraquinhos aqui, ó. Tá vendo, ó? Agora, aquela tirinha, lembra que eu falei no começo de 1 metro? Ó, eu costurei ela do jeitinho que eu falei, mostrei pra vocês. Cortei um pedacinho de 40, tá? E o outro de 60. Que o que é nelas que nós vamos colocar o papel toalha. Ó, aí o que que eu vou fazer? Vou erguer, ó. Tá assim, né? A peça. Aí eu levanto ela aqui, ó. Pego a minha pecinha, ó. De um lado, de cada uma, eu passei uma costurinha para não desfiar o tecido. Só de um lado. Aí eu pego a menor. Vou vir aqui bem no cantinho, ó, deixando meio centímetro só para finalizar a peça de cima, para não aparecer, tá? Vou vir aqui e passar uma costurinha aqui, ó, tá? Com retrocesso. Passei essa costurinha, ó, passei a costurinha, viro ela para baixo, para ficar assim. E passo mais uma costurinha aqui, tá? Para dar o acabamento, para não ficar aparecendo a pontinha de baixo. Então, vamos lá, mais uma vez. Coloco ela aqui, passo a costurinha com retrocesso, viro ela para baixo e passo mais uma costurinha aqui com retrocesso para dar o acabamento, tá bom? Vou fazer isso com essa aqui e com essa outra aqui, ó, do outro lado, tá bom? Então, bora lá, vou fazer e já volto com vocês. Ó, meninas, peça finalizada. Ó, olha que show. Depois eu vou mostrar lá na parede certinho pra vocês, tá? Que lá dá pra mostrar melhor. Ó, aqui, ó. Tá? Aí aqui nessa parte maior, a gente coloca o papel toalha. Ó, tá? Enfiei aqui, ó. Aí eu venho aqui na parte menor, ó. E dou um lacinho, ó. Assim, tá? E ele fica assim, ó. Aí pego e cubro ele, ó, tá? Que vai ficar assim, ó. Tá? O nosso porta-toalha ali. Aí, aqui nas repartições de cima, ó, em uma eu coloco o papel alumínio, na outra o filme
e na outra o saquinho. Tá? Ó, essa é a peça, a proposta que eu tenho para vocês hoje. Olha que show de bola. Olha que peça mais legal. Eu vou pôr lá na parede para vocês verem melhor, tá? Só um minutinho. Ó, meninas, coloquei aqui na parede para vocês verem. Olha que legal que fica. Tá vendo? Olha que coisa mais linda e útil, porque essas peças aqui, ó. Ai, você nunca tem um lugar certo para colocar esses negócios. Olha, agora tudo aqui, ó. Tá vendo, ó? Papelzinho, saquinho ali. Aqui o filme. Aqui, ó. Alumínio. E aqui embaixo, ó, o nosso papel toalha, ó. Guardadinho ali, ó, sem pegar poeira, tá vendo, ó? Olha que lindo, tá? Olha que show de bola essa peça de hoje. Então, meninas, esse foi o meu trabalho de hoje que eu quis apresentar para vocês. Uma peça bem legal, tá? Eu espero que vocês façam aí. Deixa aqui nos comentários se vocês estão fazendo alguma das peças que eu estou ensinando, tá bom? E um forte abraço para cada um de vocês inscrito aqui no canal Artes da Mari e até o nosso próximo vídeo, ok?